mande sua equipe se equipar. É hora de ir atrás de El Cardenal. Qual é o plano? Vamos usar as evidências que vocês obtiveram do HD do Ramon Feliz para expor El Cardenal como o babaca hipócrita que ele é. Sou bom com isso. Quando e onde? Estou enviando as coordenadas de uma vila na província de Malca, onde a gente pode se reunir. Câmbio e desligo. Graças aos arquivos secretos do Ramon Feliz, agora temos podres suficientes para acabar com a reputação do El Cardenal de vez. Vamos acabar com esse monstro. Eu dirijo. Um bloco de música sem intervalos. Essa última música fez eu voltar no tempo, Atos. Estava lembrando da época em que eu e meu amigo Javi fomos para uma festa naquele bairro na East 38th Street, em Los Angeles. A gente não era amigo desses carnales, mas eu estava dando em cima de uma morra que era irmã de um cara que estava com eles. Javi e eu tínhamos tipo 15 anos ou algo assim, 14. E como qualquer jovem, a gente queria entrar pela porta parecendo fodões. Cabrones, pues! Mas o otário do Javi estava sempre chapado. Então, quando a gente estava no caminho, ele viu um carrinho de tacos. E a larica dele fez ele parar pra uma merda de uma enchilada. Depois que ele comeu, a gente entrou na festa usando camisas brancas e jeans. E eu pensei que a gente estava demais. Os plebes estavam prestes a nos dar aquele aceno com a cabeça que indica respeito, certo? Mas aí o otário do Javi entra na festa, empurrando os caras e as minas, e pula no banheiro pra soltar uma diarreia tão explosiva que, juro por Deus, dá pra escutar mesmo com a música. Abrindo fogo! Que aquilo exploda. Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora. Hasta que ni destruyan al enemigo. Certo, vamos nessa. Puta que pariu! Que destruyan a la Santa Independencia.
coisa vai explodir. Acho que foram todos. Por que a gente tá aqui? Ele, Cardenal, vai dar um sermão ao público boliviano pra acalmá-lo sobre o tráfico de crianças, mas nós temos os meios de desacreditar o cartel. Mostre esse vídeo pra congregação. As coisas vão desandar rápido. Depois, capturem o Cardenal. Tragam para o PE. Entendido. Nos vemos lá. Esse pendrive tem evidências em vídeo de que o cartel contrabandeia crianças. Transmitiremos essa merda enquanto o cardenal faz seu discurso. Caralho, vão parar de seguir ele e começar a querer o seu sangue. Ele vai embora com a gente ou vai ficar pra se enforcar? Vamos sair buscando, bora ali! O drone tá no céu. Entendido, a caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Tentando achar a linha de visão. Entendido. Alvo marcado. Certo. Alvo marcado. Certo. A caminho. Já posso ir. Estou atacando os alvos. Alvo eliminado. Tudo limpo. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Nenhuma marca. Por apenas uma noite, Eltido vai se apresentar ao vivo em El Marchangón Boliviano. Nesse show exclusivo, Eltido cantará todos os seus sucessos sobre os empregados do Sábado. Fique de olho na página do Lapolivia para mais detalhes sobre os ingressos. Nos vemos em El Marchangón Boliviano. Yeah.
lá, chefe. O tenente está tentando fugir. A gente entrar para colocar o vídeo, fiquem em silêncio. Se chamarmos a atenção, perdemos nossa chance. Essa foi por pouco. Recue, eles podem te ver. Vou para a posição. Entendido. Alvo localizado. Aquele carro tem alarme. Veja uma torreta. Entendido. A caminho. Entendido. Alvo marcado. Alvo eliminado. Caminho da posição. Tem um alarme aqui. Alvo marcado. Tem um alvo com submetralhadoras. Enviando drone. Gerador lá. Você quer desligar as luzes deles? A fé é o maior teste do nosso Senhor. Temos que
ver um com submetralhadoras. Ela passou pela casa dos fiéis. Ela passou por aquele presente. Agora são cinco. Pintando-a com sangue de cordeiro em suas portas. Já que... Indo para posição. Achei o alvo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Santa Muerte. Deixa eu achar uma povo sacra. Alvo localizado. Hermanos, sejam levantadas as calúnias técnicas sobre como se maneja a organização de Santa Muerte. Acabou para esse inimigo. Que não dão a cara. Sobre Santa Blanca e sobre a Sagrada Instituição. Eles têm um alvo com submetralhadoras. E eu estou aqui para localizando para estas abomináveis acusações. Recuerdan a parábola para Deus que dizem: se um árbol se cai a la mitad del bosque, pero no hay nadie ahí para oírlo, se cayó realmente. La gente de ciencia diría que sí. Obviamente que se cayó. Y el escándalo que hizo al hacerlo, ruidajo de ramas quebrando, colisionando con otros árboles. Y esto hubiera pasado de todas formas, habiendo alguien ahí o no para testificar. Pero la verdad es la pregunta, todo el mundo la repite. La deja de lado. La pregunta es, si no hay nada ahí para oír el escándalo que el árbol hizo al caer. Veja un árbol, lá perto do lixão. Es exactamente lo mismo con la vida de hombres. Un hombre que vive aislado, solo, ya sea en el campo, o en medio de la nada, o en un departamento de una gran metrópoli.
através de Santa. E se confiam em Deus, serão recompensados. Ei, atirador do cartel. Lá naquela igreja da Santa Muerte. Confie em Santa Blanca. Recuerden também que quando uma organização é exitosa como esta, a gente critica sem saber o que passa ou simplesmente inventa mentiras e destruções. Porque têm inimigos. Helicóptero da unidade, se abaixe. Entendido. Alvo marcado. Não estou mais vendo o alvo. Santa Muerte, que ele patrocina, eu fui com o avistei um narco aqui, lá, do lado da igreja da Santa Muerte. Tem um narco, do lado da igreja da Santa Moeta. Vamos achar o terminal de transmissão e iniciar o envio. Irmãos e irmãs, criem o tempo. Criem o dinheiro. Com a bênção da Santa Muerte, o Santa Blanca veio a Bolívia. Nos últimos anos, esta organização fez deste país a sua casa. O irmão Suí vem trazendo a oportunidade para a Bolívia e ao seu povo.
Flores no El Cardenal. Esse é o maior renascimento que eu já presenciei. Depois de mostrar a evidência, vamos precisar sair rápido ou essa multidão se torna um problema, tá? Porra! Porra! Marcando um capitão. Aqui é um viado. Se prepare. O bicho vai pegar. Que exército? Ai, acho que eu conhecia aquela garota. Conhecia. Peguem esse fusão antes que a multidão pegue ele. Para trabalhar em condições extremamente difíceis. Aqui está de complicadores. Votem no retorno. Em grandes plantações. Eles nos viram. Sobras enviados para trabalhar em minas ilegais. Enquanto outros estão brincando com a Isso veio das proximidades do canteiro de obras. Se protejam.
Atacando os alvos. O tenente dele está fugindo. Preste atenção na... Quero ter quieto. Atirador, abaixa, porra. Helicóptero, se abaixa. Frango atirador, protejam-se. Helicóptero, no chão. Tem sicários do cartão. Por favor, em nome de Deus. Deus não tem nada a ver com isso, Cardenal. Acabou. Se você quer sair daqui inteiro, somos sua única opção. Entendeu? Continua andando, padre. Padre? Não se atreva a usar esse termo para me tratar com condescendência. Dou orientação espiritual às pessoas. Minha congregação é formada por milhares. Uma congregação numa igreja comprada e paga pelo cartel. Eu trouxe a congregação até o Suênio porque ele é um verdadeiro crédulo. Ele sabe que eu trago a verdadeira palavra de Deus. Vaidade não é um dos sete pecados, padre? Não vou mais perder meu tempo falando com vocês. Os lábios da sabedoria estão fechados, exceto para os ouvidos da compreensão. Vocês são tacanhos demais para compreender. Atenção, vamos voltar ao trabalho. Deus não tem nada a ver com isso, cardeal. Acabou. Se você quer sair daqui inteiro, somos sua única opção, entendeu? Sim, sim, é claro. Eu faço o que vocês quiserem. Só me tirem daqui. Volte daí. Calma. Resolve você. Camine. Puta que pariu! Disparando.
Esses mausoléus são fofos em comparação com os outros. O SBS constrói para seus buchones. Tenho um ego saudável o bastante para dizer que quero algo assim quando eu morrer. Você é o quê, por acaso? Um Sion? Porque não sei de ninguém dos Boinas Verdes que precisaria de algo assim. A gente ficou muito orgulhoso por ouvir o discurso de Pacadari na Segura rádio. Segura aí, eu dirijo. Agora, continua sem como mim. Se tivesse bolas de aço, como se pudesse acabar com el sueño sozinho. Vamos ver o que a vossa santidade tem para dizer para Boma. Silêncio, marche. Nosso padre fez um voto de silêncio. Você devia ler isso quando estiver na prisão. La conosco. Não te apures. Se um pecador escolhe adorar na minha igreja, se ele escolhe rezar comigo, é o meu dever para com Deus ajudar o rebanho a encontrar o seu caminho. Isso não faz de mim um criminoso. Não. Lavagem de dinheiro faz de você criminoso. Sua igreja está construída em uma base de tráfico de pó e crianças. Você não entende. Me senti mal por aquelas crianças. Se isso é verdade, confesse. Aqui e agora, comigo. Absolva-se dos seus pecados. Que Deus me perdoe. Em nome do Pai, del Padre, do Filho, del Hijo, do Espírito Santo. A imagem estava quebrada. O sonho estava desmoronando. Minha igreja estava morrendo. Muitos dos meus homens estavam me deixando. Os campesinos não estavam mais com medo de difamar meu nome. Aqueles que me odiavam disseram que fiz tudo isso por orgulho. O mausoléu, os sites, a Bíblia, disseram que fiz por vaidade. Mas se eles pudessem ter visto, se todos pudessem ter visto meu sonho, teriam entendido. Fiz isso por eles, pelos sicários, fazendeiros, mineradores. Fiz para que sonhassem com uma vida melhor para si mesmos. Para que pudessem ver como poderiam se tornar grandes. Como poderiam fazer engrandecer Santa Blanca e vice-versa. Mas quando você espia atrás da cortina, se dá conta de que a mágica não passa de fumaça e espelhos. E a glória que um dia você aspirou não passa de uma fraude. Estar arreglando los cacharros. ¡Vos eres un boludo!